bacana pra ele. Que rico frigorífico, quebra isto! Testá-la! Testá-la! Sou teu amigo, é? Desde pequenino! E agora é rumo ao museu! Olha aí massa para dela, dá-lhe massa para dela! Dá-lhe massa para dela! Da parte dos estrões, temos a tarde de hoje. Nesta nova casa, a exposição que muitos talvez tenham conhecido nas instalações provisórias, onde é hoje a Loja de Cidadão, a exposição mudou também, está distribuída por 5 salas de exposição permanente, cada sala desenvolve um tema, são 5, hoje tem menos uma, que é a sala da exposição temporária, que neste momento ainda está encerrada, mas logo à noite, às 5 da tarde, poderão assistir à inauguração da exposição que vai abrir hoje.